E a Confederação Brasileira de Futebol informou que a venda dos ingressos para Brasil e Colômbia vai ser liberada no dia 4 de agosto. A compra pode ser feita nas bilheterias da Arena Amadeu Teixeira ou pela internet no site guichêweb.com.br. O desconto de 5% é apenas para as cadeiras superiores. O valor é de R$ 209. A meia entrada sai por R$ 104,50. Os torcedores que compraram os ingressos antes da redução de 5% vão ser ressarcidos. O Comitê Olímpico fez última reunião antes do início dos Jogos em Manaus e divulgou o cronograma da chegada das seleções que vão jogar na Arena da Amazônia. A reunião foi para alinhar os últimos ajustes com todos os órgãos da saúde, segurança e transporte que vão atuar durante os dias de jogos aqui na capital. Exército, Marinha e o representante do Consulado do Japão também participaram do encontro. Essa é a nossa 16ª reunião do Comitê Integrado Governo do Estado e Município de Manaus, antes dos Jogos Olímpicos, justamente para apresentar todos os planejamentos de saúde, segurança, mobilidade urbana, turismo. O Manaus Trans já começou a delimitar as áreas para o tráfego de veículos e pessoas. Hoje também foi lançado este aplicativo da Ordem dos Advogados do Brasil, que vai ajudar torcedores com deficiência a encontrar com mais facilidade as entradas e os assentos na Arena da Amazônia nos dias de jogos. Indicando qual a melhor entrada, indicando o controle de acesso na arena, indicando o principal, que seria justamente o translado, né, que isso é um grande feito que nós daqui de Manaus vamos ter, que é o translado dedicado ao PCD. O aplicativo está disponível para celulares com o sistema Android e iOS. E a gente segue falando de Olimpíadas. Ontem o Comitê Olímpico divulgou que a seleção masculina da Nigéria seria a primeira a chegar aqui em Manaus hoje à tarde. Mas parece que alguma coisa mudou. E é sobre este assunto que nós vamos falar agora ao vivo com o nosso repórter Bruno Fonseca. Boa noite, Bruno. Boa noite, Priscila. Muito boa noite a você que está em casa. Pois é, 8 seleções irão jogar aqui na cidade nos dias 4, 7 e 9 de agosto. Será rodada dupla, ou seja, 2 jogadas, 2 jogos por dia. Olha só, ontem o Comitê Olímpico Local informou que a seleção da Nigéria chegaria hoje à tarde. Depois comunicou que a seleção chegaria hoje à noite, mas está definido, eles vão chegar na madrugada de domingo. Nós vamos agora conferir uma tabela de quando as seleções vão chegar no Aeroporto Internacional Eduardo Gomes. Então vamos lá, dia 30/7, no sábado, a Suécia chega às 2h30 da tarde. O Japão, às 11h30 da noite. No dia 31, no domingo, a Colômbia já chega às 3 da madrugada. A Nigéria, como acabei de falar, ela chega na madrugada de domingo, às 3 horas também da madrugada. Olha só, Priscila, as seleções vão ter muito trabalho até o dia dos jogos. Eles vão treinar bastante aqui na cidade. E a gente também agora vai conferir a tabela aqui dos treinos da primeira rodada. No dia 31, a Colômbia já treina lá no centro de treinamento do Coroado, às 10 da manhã e às 4 da tarde. A Nigéria, às 4h30 da tarde, no centro de treinamento da Colina, lá na Zona Oeste, na Glória. O Japão, às 6 da tarde, no centro de treinamento do SESI. E a Suécia, às 6 da tarde, no centro de treinamento do Coroado. Os treinos vão até o dia 3 de agosto. Vai ser muito trabalho aí para as seleções que vão ter que aguentar esse nosso calor amazônico. E olha, os torcedores, só para lembrar você de casa, lembrando que a Suécia e a Colômbia fazem um jogo de abertura no dia 4 de agosto, às 6 da noite. E às 9 da noite jogam a Nigéria e o Japão. Olha só, eu pedi aqui que o nosso cinegrafista Valfran Leão pegue essas avenidas que rodeiam aqui a Arena da Amazônia e os torcedores terão acesso à arena 4 horas antes da partida. Eles poderão vir pela Pedro Teixeira para a entrada A e pela Constantino Neri pelas entradas B, C e D. Essas são as informações, está sendo toda uma estrutura toda montada e organizada para que os dias dos jogos sejam com sucesso. Viu, Priscila? Bruno Fonseca para o Jornal em Tempo. Obrigada, Bruno, pelas informações. Uma ótima noite para você.
E hoje pela manhã, alunos de escolas públicas aqui da capital visitaram o Bosque da Ciência em comemoração ao aniversário de 62 anos da instalação do INPA aqui em Manaus. Olhares curiosos, a atenção voltada para a vida e os mistérios da Amazônia. Por um dia, a biodiversidade da Amazônia deixou de ser um assunto simplesmente da sala de aula. Por isso, os alunos de algumas escolas públicas aqui da capital vieram para este verdadeiro laboratório a céu aberto, o Bosque da Ciência, aqui no INPA, aprender um pouco mais sobre as pesquisas realizadas pelo Instituto. Eles descobriram que este inseto, conhecido popularmente como mosquito elefante, pode ser a saída para acabar com o Aedes aegypti, transmissor de doenças como a dengue e o Zika vírus. Ele ingere até umas 120 larvas de outro mosquito qualquer. Então, a larva do mosquito elefante, que está no mesmo lugar que a larva do Aedes, ela já nasce do ovo querendo se alimentar de proteína, ela já vai buscando larva. A descoberta foi feita por pesquisadores do INPA durante um ano de estudo. A ideia é fazer com que os mosquitos se proliferem. Por isso, foram soltos na natureza. 17 estandes, cada qual com um projeto diferente, foram expostos aqui em comemoração ao aniversário de 62 anos da instalação do INPA em Manaus. Este grupo de alunos, por exemplo, participa do programa Ciência na Escola. Você vê um mosquitinho desse com o abdômen vermelho em casa, o que você vai fazer? Eu não vou matar. Por quê? Porque ele se alimenta dos ovos do mosquito Aedes. O objetivo principal do projeto é trazer os insetos para o cotidiano do aluno, para que assim ele aprenda a importância ecológica, econômica, a importância médica desses insetos para a comunidade como um geral. Foi daí que nasceu a paixão da Gabriela pela entomologia, o estudo dos insetos. Eu vi o projeto e já me apaixonei de cara, tentei entrosar o máximo que eu pude. Para os alunos visitantes, bastaram alguns minutos para que o encanto da vida desses pequenos seres ganhasse a admiração deles. A gente conhece coisas assim que a gente, tipo, as características de cada uma, o que significa, muito bem, tipo a evolução, conforme a natureza elas vão evoluindo. No ano passado, o INPA fez quase 600 pesquisas. Este ano, outras 226 estão em andamento. Mas a missão de estudar a Amazônia tem esbarrado no financeiro. A verba disponível para os trabalhos tem diminuído. Este ano, ela é de apenas 18 milhões de reais. Isso não tira o entusiasmo dos pesquisadores, não tira o entusiasmo de todo o conjunto dos servidores do INPA, porque são desafios. Fazer pesquisa na Amazônia é desafio próprio. Mas todo esse esforço tem sido valorizado. Um minuto da atenção desses jovens estudantes é a prova de que tempo e dedicação para chegar a novas descobertas não foram em vão. O Jornal em Tempo termina aqui. Aproveite o fim de semana. Até a próxima.